Algumas vantagens para você comprar seu microcomputador na JR Systems. Primeiro, 15 anos no mercado. Isso. Segundo, atendimento personalizado, assistência técnica própria no local. E você pode comprar um Pentium 4 com preço bom ou um notebook. São dois endereços. Aqui no Tatuapé. Telefone 6193-0002. Na freguesia do O. 3931-4545. JR Systems.